Ezequiel 47, öffne eure Bibel. Quantos encontraram Ezequiel 47, a partir do verso 1? Ezequiel 47, erst Vers. Assim diz a palavra de Deus. Ezequiel 47, verso 1. 47, erst. Depois disso, me fez voltar à entrada da casa. E eis que saíam umas águas de debaixo do umbral da casa para o oriente. Porque a face da casa olhava para o oriente. E as águas vinham debaixo, desde a banda direita da casa, da banda do sul do altar. E ele me tirou pelo caminho da porta do norte e me fez dar uma volta pelo caminho de fora, até a porta exterior, pelo caminho que olha para o oriente. E eis que corriam umas águas desde a banda direita. O 3 diz assim: saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir, e mediu 1000 côvados, e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos tornozelos. E mediu mais 1000, e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos joelhos. E me deu mais 1000, e me fez passar pelas águas, águas que me davam nos lombos. E mediu mais 1000, e era um ribeiro que não podia atravessar, porque as águas eram profundas, águas que se deviam passar a nado, ribeiro pelo qual não podia passar. E me disse: viste, filho do homem? Então me levou e me tornou a trazer à margem do rio, do ribeiro. E o 7, e tornando eu, eis que à margem do ribeiro havia uma grande mudança de árvore, de uma e de outra banda. O 8 diz assim: então me disse: estas águas saem para a região oriental, e desce a campina, e entra no mar, e sendo levado ao mar, serão as águas saradas. O 9 diz assim: e será que toda criatura vivente que vir, por onde quer que entrar esses 2 ribeiros, viverá, e haverá muitíssimos peixes. Porque lá chegarão essas águas, e sararão, e viverá tudo por onde quer que entra este ribeiro. Amém. Glória a Deus. Na tradução. Até o 9. Tá certo. Und Vers 1, 47 von Hesekiel. Und führte mich zum Eingang des Hauses zurück. Und siehe, da floss unter der Schwelle des Hauses Wasser heraus, nach Osten hin. Denn die Vorderseite des Hauses lag gegen Osten. Und das Wasser floss hinab unterhalb der südlichen Seite des Hauses, südliche vom Altar. Und führte mich durch das nördliche Tor hinaus und brachte mich auf den Weg außen herum zum äußeren Tor, das nach Osten gerichtet ist. Und siehe, das floss von der rechten Seite des Tores das Wasser heraus. Nummer 3. Während nun der Mann mit einer Meerschnur in seiner Hand nach Osten hinausging, maß 1000 Ellen und führte mich durch das Wasser. Und das Wasser ging mir bis an die Knöchel. Und maß noch 1000 Ellen und führte mich durch das Wasser. Da ging mir das Wasser bis an die Knie. Und maß noch 1000 Ellen und führte mich hinüber. Da ging mir das Wasser bis an die Lenden. Nummer 5. Als aber noch 1000 Ellen maß, das war es ein Strom, den ich nicht durchreiten konnte. Denn das Wasser war so tief, dass man darin schwimmen musste. Ein Strom, der nicht zu durchreiten war. Da sprach er zu mir: hast du das gesehen, Menschensohn? Und führte mich und brachte mich wieder an das Ufer des Stromes zurück. Als ich nun zurückkehrte, siehe, da stand auf diese und jener Seite am Ufer des Stromes sehr viele Bäume. Und sprach zu mir: dieses Wasser fließt hinaus zum östlichen Kreis und ergießt sich über die Arava und mündet ins Tote Meer. Und wenn es ins Meer geflossen ist, dann wird das Wasser des Meeres gesund. Und es wird geschehen, alle lebendige Wesen, alles, was ich dort tummelt, wohin diese fließende Wasser kommen,
das wird leben. Es wird auch sehr viele Fische geben, weil dieses Wasser dorthin kommt. Und es wird alles gesund werden und leben, wohin dieser Strom kommt. Aleluia. Amém. Poder sentar em nome de Jesus. Wir Pai, können setzen. essa aqui é a Vater, tua palavra. das ist dein Wort, oh Herr. Palavra, Pai, que nos convida, Senhor, Das a termos uma Wort, intimidade die uns maior laden, contigo, das Senhor. mehr Uma Intimität palavra mit que fala dir. de processos, Das Senhor. redet über Senhor, Prozesse. fala no coração do teu povo, Sprich Senhor. in unsere Que eles venham Herzen, entender a tua palavra, Senhor. dass wir dein Que Wort eles venham verstehen. praticar, Senhor, Die com wir amor, Senhor. praktizieren mit Liebe, Para que eles possam ser lavados, damit Senhor. sie gewaschen werden Tocados, können. Senhor, por esse rio Berühren de águas für vivas. diese fließende Em Wasser. nome de Jesus eu Em oro. nome de Jesus ich bete. Amém. Amém. Amados, essa palavra aqui, Dieses Wort, de Ezequiel 47, Ezequiel 47, ela fala de um período onde Ezequiel ele se das encontrava war ein Period, wo Ezekiel war. no exílio. Ezekiel war im Exilium. Esse era o segundo exílio do povo de Das war Israel. die zweite Exilium vom Saiu e Volk estava na Israel. Babilônia. Die war in Babylonien. Só que esse exílio, irmãos, esse exílio era o exílio mais desafiador. Das war dieses Exilium, war eine große Herausforderung. Porque o exílio ali nesse segundo exílio, Weil aí, diese zweite o Exilium, templo ele foi der completamente Tempel wurde quebrado. komplett zerstört. Ele foi destruído. Der wurde zerstört, dieser Mas Tempel não foi destruído por Gottes. qualquer Das coisa. war nicht für irgendwas. Foi destruído pelo pecado Das daquele povo. wurde zerstört durch deren Sünde. Irmãos, hoje Geschwister, nós vivemos debaixo da graça. Wir leben über Gnade Gottes. Aquele povo, eles não viviam debaixo da graça. Dieses Volk hat nicht über Gnade Havia Gottes gelebt. templo, Das war in der onde Zeit. no templo Dieser havia Tempel, o átrio, das war da, wo der Atrium heißt onde das, o povo passava pelo átrio até chegar no templo. wo das Atrium, wo der Volk durchgegangen bis zum Havia Tempel o kommt. santo lugar onde estavam Und os das war der sacerdotes. heilige Ort, wo der Priester war. E o santo dos santos, Und der Heilige des Heiliges war, onde o sumo sacerdote wo der entrava. größte Priester dreimal E im Jahr ali dort se gegangen ist. encontrava a presença Und de da Deus. befindet die Gegenwart E aquele Gottes. homem era o único que podia sentir aquela Und presença. dieser Mann hat das war ein Mann, die diese Gegenwart Gottes fühlen können. Mas hoje eu e você Aber heute bist du. somos agraciados. Wir sind mit diesem Geschenk. Porque nós não precisamos de um templo de 4 Wir paredes, brauchen nicht irmãos, ein para Tempel poder mit 4 sentir essa Wänden, damit presença. diese Gegenwart fühlen. Nós sentimos a presença de Wir Deus fühlen onde diese quer que estamos. Gegenwart Gottes, woher wir sind. Mas a igreja, ela é importante. Aber die Kirche ist sehr wichtig, Ela é importante porque aqui estamos aprendendo um com o outro. weil wir hier lernen miteinander. A igreja é o lugar onde os irmãos se Die reúnem Kirche, wo die para Geschwister zusammen sind, confraternizar. damit wir als Geschwister sein könnten. O povo de Israel iria apresentar seus Der sacrifícios, Volk Israel hat diese Opfergaben dort mas não vivia debaixo de graça. präsentiert, aber die waren nicht durch die Gnade Gottes da. Hoje nós vivemos debaixo dessa Heute, graça. wir leben unter diese Gnade Gottes. Foi preciso o War véu ser nötig. rasgado. Das war nötig, Foi preciso Jesus diese Vorhang, morrer, dieser Vorhang zu ser pregado beschnitten. naquela cruz. Jesus gekreuzt wurde, Mas bendito seja o nome do Senhor, que aber Ele gelobt sei der ressuscitou. Name des Herrn, weil er ist auferstanden. E por isso estamos aqui, Und irmãos. deswegen sind wir hier heute. Irmão, quando a gente chega na casa de Deus, Wenn muitas wir vezes a in gente der não tem Hausburg palavras. kommen, manchmal wir haben kein Wort, Mas a presença do Senhor ela é aber notória. die Gegenwart Gottes ist schon sichtbar. Eu quero sichtbar. dizer para você que o seu möchte- culto ele não só começa aqui. Der Gottesdienst fängt nicht hier an. Ele começa onde quer que você esteja. Fängt an, woher du bist. Porque você é agraciado com a presença do Weil Espírito Santo du de bist Deus. als Geschenk von diesem Heiligen Geist Gottes und Gegenwart Gottes in dein Leben. Aleluia. Halleluja. E o templo havia sido destruído porque O eles templo perderam a Wurde noção. zerstört, weil sie haben Fazia diese, tudo o que era a sua vontade, os seus desejos. die haben alles gemacht, was diese Wünsche, was sie haben, war es alles gegen das Wort Gottes und sie haben erfüllt. E por was isso sie foram levados wünschen. cativos. Deswegen sie wurden als Sklave. Mas o Senhor, Aber der Herr, ele teve misericórdia de um povo hat Barmherzigkeit von que diesem muitas Volk. vezes ainda não conhece, mas ele já confia.
oftmals nicht kennt, aber vertraut. Irmãos, muitas Geschwister. vezes eu e você mesmo, nós não confiamos em nós. Oftmals wir vertrauen Mas o uns Senhor selber nicht. confia e aber der deposita talentos a cada vertraut um. jede, die hier sind, Cada und pessoa gibt que ihr está Talent. aqui tem um talento da parte de Alle Deus. Personen, die hier sind, hat ein Talent von Teil Gottes. E não pode enterrar esse Das talento. kannst du nicht da begraben, dieses Talent. Muitas vezes passamos por processos Oftmals mal, wir haben diesen e Prozess, somos convidados wir sind pelo eingeladen Senhor vor den Herrn, para podermos viver uma nova fase. damit wir eine neue Phase leben können. E como é que eu posso viver uma nova fase? Wie können wir eine neue Phase leben? Reconhecendo a minha dependência do Senhor. Erkennen unsere Abhängigkeit zu dem Herrn. E Deus Und Gott convidou hat Ezequiel eingeladen Ezekiel, para que ele pudesse viver uma experiência. damit eine Erfahrung Mas aquela hatte. experiência não só era para Ezequiel, Aber não só diese era para aquele Erfahrung tempo. wäre nicht nur für Ezekiel, für diese Zeit Essa Ezekiel. experiência de águas profundas é Diese hoje para mim e para você. Erfahrung, der Wasserstrom, der tiefere Wasserstrom Ja. ist für mich und für dich. Como é que eu posso Wie kann ich chegar a essa presença? diese Gegenwart Renunciando kommen? tudo aquilo que Alles, desagrada a Deus. alles lassen, was Gott nicht zu gefallen. Não é fácil. Ist nicht einfach. Não é fácil. Es ist nicht einfach. Porque nós queremos dar Vai. prazer à Wir nossa carne. möchten Vergnügung für Nós unsere queremos viver Fleisch segundo a geben. nossa vontade, Wir o nosso wollen querer. leben seit unserer Wille. Mas quando estamos vivendo na presença Aber de wenn Deus, wir in die Gegenwart Gottes o leben, nosso desejo não tem mais poder sobre a unsere nossa vida. Wünsche hat Oder keine Macht deveria über unsere Leben. Oder hätte nicht mehr Macht über Mas isso é uma unser luta Leben. constante, Aber irmãos. das ist eine Todo dia, jeden todo Tag dia, wir haben todo diese dia, todo Konstante. dia. Dieser Kampf gegen unser Fleisch. Se eu perguntar aqui quantas pessoas Wenn já ich estavam frage, passando o Wie processo, viele Personen hat ein Prozess hier? a irmã Regina Schwester Regine contou aqui Hat que hier- perdeu um filho. hat einen Sohn verloren. Acredito que essa deve ser uma das piores dores. Das ist eine schlimmste Schmerzen. Nenhuma mãe quer enterrar um Kein Mann filho. will ein Kind begraben. E esse não é o processo natural Das da ist kein vida. natürlicher Prozess von unserem Leben. Mas ela é totalmente dependente Aber do sie ist Senhor. komplett abhängig von dem Herrn. E ela falou o quanto o Espírito Und Santo de sie hat Deus, gesprochen, wie der consolou Heilige ela. Geist hat sie getröstet. porque Weil, ela permitiu ser weil consolada. sie hat gelassen, dass sie getröstet werden. Muitas vezes nós queremos ser consolados pelo Senhor, Manchmal wir wollen getröstet werden von dem Herrn, Mas- Herrn, não abrimos nosso coração aber como wir deveríamos. öffnen nicht unser Herz, wie wir mussten. E o que me impressiona aqui é as vezes que o Senhor chamou Ezequiel em uma visão, Und oft hat Gott gerufen, mostrando Ezekiel a in ele seiner como Vision, deveria ser zeigt- até chegar num relacionamento profundo. zeigte ihm, wie bis du dort kommst, wie du diese Esse tife, tiefe relacionamento, não sei, Beziehung mit Beziehung. Gott hat. Diese tiefe Beziehung mit Gott hat. o verso 3 diz Der assim: Vers 3 sagt, Saiu aquele homem para o oriente, tendo à mão um cordel de medir. E mediu 1000 côvados, e me fez passar pelas águas que me deram ao tornozelo. während nun der Mann mit einer Meerschnur in seiner Hand nach Osten hinausging, maß 1000 Ellen und führte mich durch das Wasser. Und das Wasser ging mir bis an die Knöchel. 1000 côvados eram 500 metros. Also 1000 Segundo os Ellen estudiosos, war 500 metros. 500 Meter. Irmãos, 1000 Ellen war 500 Meter. O que eu entendo é que quando a água chega no Wenn tornozelo, das Wasser bis zum Knöchel kommt, eu consigo sentir o frescor das und águas. ich merke dieses Halleluja. frisches Wasser. Ja? Eu começo a sentir o frescor das águas, então é quando eu frisches recebo no mundo Wasser, espiritual, quando eu recebo quando um ich empfange convite der geistliche para Welt, chegar na eine igreja, Einladung, damit ich hier in der muitas Kirche vezes não komme. é fácil. Es ist oft das nicht einfach. Mas eu entendo que existe uma igreja onde eu posso chegar até Das lá gibt es Kirche, wo ich dorthin komme. e eu posso sentir a Ich kann presença. fühlen diese Gegenwart.
Só que quando eu tô com água nos tornozelos, eu tenho Wenn controle. der Knöchel hat das Wasser, ich habe diese Kontrolle. Eu tenho controle, então Ich eu vou habe para a diese Kontrolle, igreja ich se eu komme in der quiser. Gemeinde, wenn ich will. Eu vou, Weil das Wasser ist nur bis eu vou zum lá, Knöchel. estar com os irmãos e ter a presença se eu quiser. Ich komme dort, ich werde diese Gegenwart fühlen, nur wenn ich will. A igreja não pode, não deveria ser um entretenimento. Die Kirche normalerweise dürfte kein Entertainment sein. A igreja tem que ser um lugar onde Hier os muss santos ein deveriam Ort, se wo die encontrar Heilige hier sich befinden. Oder para sie, apresentar damit seu sie culto de ação e graça a Deus. zeigt seinen Gottesdienst, Até mesmo Por na God. dor, como a irmã falou aquela louvor. wie sie die Schwester O Senhor se agrada do seu coração, irmã Gott Regina. hat ihre Herzen zu O gefallen. Senhor te ama. Gott liebt dich, Schwester Ele Regina. está contigo nesse Ist mit processo. dir in diesem Prozess. Então se a água está no tornozelo, irmão, eu estou caminhando na praia, eu sinto as águas, eu vi os pés. Eu consigo sentir a água. Ich fühle das E eu posso Wasser. correr e Ich retroceder. kann auch laufen und zurückkommen. Mas é muito pouco. Aber das ist zu wenig. E o verso 4 diz Der Vers assim: 4 sagt so. E mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas que davam aos joelhos. Und er maß noch 1000 Ähren und führte mich durch das Wasser. Da ging mir das Wasser bis an die Knie. Ah, irmãos, a água pelo joelho é um lugar que ainda eu consigo me mover, mas eu já não corro, eu ando. Durch Knie, ich kann nicht mehr laufen, ich kann nur gehen. E aí eu entendo. Und dann ich Eu não vou para a verstehe, igreja só porque eu quero ich sentir kann uma nicht nur coisinha in der pouca, Kirche, nur não. weil ich will, dass ich eine Kleinigkeit fühle. Eu vou para a igreja Ich gehe in porque der eu Kirche, entendi que eu tenho que me Weil ich habe render ao verstanden, ich Senhor. muss vor morgen vor Gott. O joelho significa eu me dobro, eu me rendo, eu Knie oro, eu me bedeutet, entrego a ich knie Jesus. mich beugen vor Jesus. Ich übergebe mich Jesus. Ich gebe mein Leben zu Eu Jesus. quero ouvir a voz do Senhor. Ich will das Wort Gottes hören. E eu não oro porque eu Und ich quero bete receber nicht, algo material. É weil ich muito will pouco, eine irmãos. materielle Sache zu empfangen oder Porque o bekommen. Senhor já te deu força, Weil Gott hat inteligência. dich Kraft, Intelligenz. E você pode conquistar muitas coisas. Du kannst sehr viele Sachen erobern. Porque você tem que conquistar Du mesmo. musst diese Sache erobern. Você está na terra, você tem que usufruir. Tu- Porque a Bíblia tu diz que o musst- trabalhador é Der- digno de usufruir Der do suor. Arbeiter ist würdig von deren Schwitzen. Mas o joelho, irmãos, é gerado muita coisa através do joelho. Durch Knie, das sind sehr viele Sachen. Através do joelho você gera passiert. esperança. Durch Knie kannst Você du gera Hoffnung milagres. bekommen, Alabaia, Wunder cantaraia, bekommen. sérbia. Você gera, irmãos, aleluia, uma ligação no céu. Du Não kannst, precisa du mais. kannst erzeugt eine Beziehung mit dem Himmel. Não precisa mais assim, irmão, ore por Du mim. kannst nicht mehr sagen, Geschwister, Eu preciso de bete uma für mich. resposta de Ich brauche Deus. eine Antwort von Gott. Você se ajoelha e o Senhor fala Du contigo. gehst, du Aleluia. Knie beugen zum Gott und du kannst selber beten. Tu escuta a voz de Deus. Du hörst die Stimme Gottes. Quantas vezes nos ajoelhamos e não temos Wie oft das war, wir palavras? Knie beugen und wir haben keine Wort. Mas Ele colhe as tuas lágrimas. Aber nimmt deine Chabaraiada. Tränen, Treine, né? Tem deine treine. Tränen. Nimmt deine Você Tränen. não precisa muitas vezes, você não consegue, irmão. Manchmal Mas du Ele schaffst es sabe, nicht, a aber palavra diz que Ele sonda o teu coração. weiß dein Herz, weiß, was du fühlst. E o Kennt dein joelho é o Herz. momento que eu entendo. Und der Knie ist ein Senhor, eu Moment, wo ich preciso ouvir a verstehe, tua voz, porque ela me dá Gott, ich direção. muss dein Wort hören, weil Se eu não ouvir gibt a tua eine voz, Richtung. Jesus, eu morro, eu não consigo Wenn fazer ich mais deine nada. Worte nicht hören, ich sterbe, ich kann nicht mehr nichts machen. E mediu mais 1000, o quarto ainda, e mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas, águas que dava pelos lombos. Aleluia! Er maß noch 1000 Ähren und führte mich hinüber. Da ging mir das Wasser bis an die Lenden. Aí, meu irmão, você já sentiu o sabor da água, você já sentiu o frescor da água, a temperatura da Du hast diese água. Temperatur des Wassers gefühlt. E aí chegou a hora de gerar. Und dann ist diese Zeit gekommen, Chegou a hora de gerar, aí você já entendeu? das zu generieren. Eu cheguei na igreja, Ich kam zur Kirche, eu conheci o poder da ich oração. habe diese Macht des Gebetes E agora eu vou gerar gelernt. frutos pro reino Und de jetzt, Deus. ich werde generieren
Früchte für Königreich Gottes. Irmãos, é maravilhoso você estar Das ist exalando o wunderbar. perfume do Senhor. Dass du riechst diese Parfum Gottes. O mundo não está preocupado se você sabe a Diese Bíblia de Welt Gênesis a Ist Apocalipse. nicht, mach keine Sorge, ob das du kennst die Bibel, 1. Buch Mose bis Offenbarung. Eles estão observando o seu comportamento Die- como cristão. Die schauen wie du sich benehmen als Christen. Ele está só preocupado em te acusar. Die- Mas quando você está gerando, você não se preocupa mais em querer aparecer. Não, não, eu quero Die viver, wollen eu dich quero nur- viver, eu quero Die wollen transbordar. dich nur anklagen. Eu quero transbordar porque eu já sei que eu posso dar frutos. Como? Ich will alles im Übermaß machen, weil ich will Através da diese oração. Früchte geben, aber wie? Quantos Durch adoram die orar? Gebete. Quantos oram Wie aqui? viele hier Quantos beten? creem no poder da Wie oração? viele glauben der Macht des Gebetes? Quantos, irmãos, estamos aqui, nós somos frutos de Wir oração. sind eine Früchte des Ninguém está aqui Gebetes. por um acaso, Wir não. sind nicht hier umsonst. E quando eu começo a gerar, Wenn wir das aleluia, generieren, eu começo a entender o starten processo de diesen Deus. Prozess zu verstehen, Até Gottes aquilo que eu Prozess. estou passando, que eu não Und entendia, sogar alles das, was ich jetzt passiert, das ich auch vorher nicht verstanden habe. o Senhor faz, deixa tudo para trás e me Jesus segue. sagt, lass alles Como a irmã hinter Regina, dir ela se und abdicou folg da mir. dor dela, Sie mas ist genau continuou wie ihre adorando ao Schwester Senhor. Sie hat weiter Gott zu anbeten. Ela gera vida. Sie generieren Leben. Ela tem gerado vida no mundo espiritual, porque Leben está des adorando geistlichen ao Welt, Senhor. weil sie Não é Gott fácil, loben. Das ist nicht einfach. mas a Bíblia também diz Aber Bibel sagt auch so, que é melhor chegar na casa onde tem es ist luto, besser, in der Haus zu kommen, die Trauer, wo der tot, Trauer wo ist. Trauer ist, a chegar na casa que tem alegria. und der Haus, wo Freude Por gibt. quê? Warum? Porque na casa que tem Wenn luto, der Haus, der mit der Trauer tem gibt, coração das aquebrantado. hat der ein gebrochenes Tem Herz. sempre alguém desejando ouvir a voz de Gibt es Deus. immer diese Wünsche, das Wort Gottes zu hören. Ninguém consegue passar no processo sozinho. Keiner geht durch diesen Prozess alleine. Por isso a importância de você estar aqui em Deswegen ist comunhão es com seu sehr irmão. wichtig, hier in Kommunion mit deinen Geschwistern. Aleluia. Halleluja. Glória a Deus. Gott sei E na gelobt. casa que tem alegria, irmãos, Das Haus die Freude nós hat. esquecemos do noivo. Wir vergessen der Nós estamos Bräutigam. só felizes Wir sind ali, nur glücklich, fazendo tudo que nos apraz. machen alles, was wir lieben E mögen. muitas vezes Und esquecemos oftmals daquele wir que nos vergessen fez derjenige, viver essa die alegria. diese Freude uns geschafft hat. E o 5 diz assim: Und der E fünfte bebiam sagt mais so, 1000 e era um ribeiro que não podia atravessar, porque as águas eram profundas, água que se devia passar a nado. Fala pro seu irmão, a nado. Also als aber 1000 Ellen maß, das war es ein Strom, den ich nicht durchreiten konnte. Denn das Wasser war so tief, dass man darin schwimmen musste. Ein Strom, der nicht durchreiten war. E aqui eu entendo. Und hier verstehe Aqui eu me jogo nesse ribeiro, nesse Und da rio. gehe ich durch diese Wasserstrom, ich schwimme. E eu declaro a minha dependência ao Ich Senhor. deklariere meine Abhängigkeit zu dem Herrn. Halleluja. Aqui eu entendo, Senhor, eu não Hier posso verstehe mais ich. fazer nada, eu não tenho mais como Ich kann correr, nicht mehr eu não nichts tenho mais alleine como machen, ich kann andar, nicht mehr eu não laufen, tenho, eu só ich me kann jogo nicht mehr nos teus gehen, braços. ich kann nur springen in deine Eu Arme. confio no Vai, processo que eu estou passando, porque eu sei que tu estás comigo. Ich vertraue nur diesen Prozess, was ich jetzt durchgehe, weil du bist mit mir. E eu quero declarar na autoridade do nome Und de ich will Jesus deklarieren in Autorität que namens este Gottes. rio, ele está E dizer, fluindo dentro de Wasserstrom, você. dizer, E você fluz, vai frutificar de muito luz, para a glória de Deus. Que onde quer que você esteja, a presença do Senhor vai te acompanhar. Você vai transbordar aquilo que você não acredita que poderia ser capaz. Porque não é sobre você, não é sobre mim, é sobre o Filho de Deus. Das ist nicht durch dich, das ist, dieser Wasserstrom geht durch dich. Das ist nicht durch dich, aber durch was Gott an dich gemacht werden kann. E o 6 diz assim, e me Der disse: 6 sagt, Viste, filho do homem. Então me levou e me tornou a trazer à margem do ribeiro. O 7 diz: E tornando eu, eis que à margem do ribeiro havia uma grande abundância de árvores e de outra banda.
Da sprach er zu mir, du hast das gesehen, Menschensohn. Und er führte mich und brachte mich wieder an das Ufer des Stromes zurück. Als ich nun zurückkehrte, siehe, da stand auf diese und jene Seite und am Ufer des Stromes sehr viele Bäume. Não importa o processo que você esteja passando nesta tarde, nesta Egal manhã. welcher Prozess in dieser Vormittag du Não durchgehst. importa, o Senhor tem vida e vida em Was abundância. du jetzt durchgehst. Gott hat Leben für dich und Leben in Übermaß. Mesmo que você falou, não consigo ver Auch wenn du nada. sagst, ich kann nicht sehen. Ei, no mundo espiritual já foi liberado para você. Tome posse da sua bênção. Der geistliche Wert wurde schon ein Segen für dich befreit. Com a sua força você não pode fazer nada, mas com a fonte de água viva você vai ser purificado, transformado, renovado. Das lebendige Wasserstrom, was Gott gibt, du kannst dich verändern. E o Senhor vai fazer, creia. Wird machen. O Glaub daran. 8 diz assim: então me disse, estas águas saem para a região oriental e desce a campina, e entrando no mar, sendo levadas ao mar, e sararão as águas. Und er sprach zu mir, aleluia. dieses Wasser fließt hinaus zum östlichen Kreis und ergießt sich über die Arava und mündet ins Tote Meer. Und wenn es ins Meer geflossen ist, dann wird das Wasser des Meeres gesund. Quantos querem ser sarados Wie pela água viele wird viva? gesund hier für diese Quantos querem lebendiges ser Wasser? sarados por esta água viva? Wie Quantos viele Leute hier desejam wollen ser curados hier das suas feridas gesund werden durch emocionais, das dos Wasser. seus processos? Und diese Prozesse, für diese Probleme, die emotionellen Prozessen, was ihr habt. Irmãos, Geschwister, a profecia está die aqui. Prophezeiung, die Quando essas águas Verheißung ist hier. começaram a chegar no mar, até o mar morto vai ter vida, irmãos. Sogar der Totes Meer wird lebendig sein. Vai ter peixes. Está aqui a profecia. Das ist As Prophezeiung. águas, as ist hier. flores, as árvores do ribeiro irão Die frutificar. Bäume wird Obst geben, Früchte Não geben. haverá mais folhas Es secas. wird keine trockene Bäume haben. Porque é onde o Senhor está. Trockene Blätter haben. Weil wo der Herr, Vidas serão wo der Herr restauradas. ist, wird Leben restauriert. Aonde a presença do Senhor vai, Wo die Gegenwart Gottes geht, vidas são restauradas. Leben wird restauriert. Bendito seja o nome do Senhor. Gelobt sei dein Name, Herr. Ah, o 9 diz: e será que toda criatura vivente que vier por onde quer que entrar, esses dois ribeiros, viverá e haverá muitíssimos peixes, porque lá chegarão as águas e sararão, e viverá tudo por onde quer que entrar o ribeiro. Und es wird geschehen, alle lebendige Wesen, alles, was sich dort tummelt, wohin diese fließende Wasser kommen, das wird leben. Es wird auch sehr viele Fische geben, weil dieses Wasser dorthin kommt. Und es wird alles gesund werden und leben, wohin dieser Strom kommt. Não haverá mais escassez na sua casa. Das wird nicht mehr, du wirst schon was haben. Não haverá mais escassez na vida da sua família. Das wird alles in Übermaß. Irmãos, é promessa de Deus, por onde esse rio passar, vidas irão percorrer, irão ser transformadas, curadas, saradas, pelo poder que é no nome de Es Jesus. wird nicht mehr Knappheit in eurem Leben. Eu não posso fazer nada por você. Ich kann nicht für euch was Eu machen. poderia falar a minha vida inteira aqui, não Ich iria könnte mudar a hier sua mein Leben, vida. komplette Leben hier sprechen über mein Leben, aber wird nicht dein Leben verändern. Mas a palavra de Deus, ela Aber pode. das Wort Gottes kann das. A intimidade com o Senhor, ela transforma. Die Intimität mit Gott verändert uns. Irmãos, em nome de Jesus. Im Namen Jesus, Não Geschwister. entenda muitas vezes que o processo que você está passando Versteht dieser Prozess, der hier durchgeht? é uma coisa maldita. Das ist eine Verdämmnis in deinem Leben. Ne? Muitas vezes é o Senhor querendo chamar a tua atenção, Oftmals sabe? Gott wird deine Para um Aufmerksamkeit relacionamento mais erregen, próximo dass dele. diese Beziehung noch näher zu ihm kommt. E esse processo Und dieser Prozess será um testemunho para a tua vida. wird ein Zeugnis in dein Para Leben que tu sein. venha glorificar e Damit exaltar o nome do sein Senhor. Name erheben und sein in Aleluia. Herrlichkeit Gottes kommen. E para concluir essa Und palavra, damit wir jetzt auf Ende kommt, eu vou ler o Salmo 1, verso 3. Psalm 1, Vers 3. Bendito seja o nome do Senhor. Quanto sinto essa presença Wie viele maravilhosa. fühlt die Gegenwart Irmãos, Deus é Gottes hier? lindo. Gott ist schön. O véu foi rasgado. Also der E nós Vorhang ist geschnitten podemos worden. sentir a sua presença onde quer que Wir estejamos. können seine Gegenwart fühlen. E o Salmo 1, verso 3 diz assim:
pois será como uma árvore plantada junto a ribeiro de águas, a qual dá o fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Aleluia, glória a Deus. Der ist wie ein Baum gepflanzt am Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit. Und seine Blätter Halleluja. verwelken nicht. Und alles, was tut, gerät wohl. Eu e você Halleluja. somos plantados Isso, na Wir rocha. sind gepflanzt in diese Stein. E não importa qual estação, Egal welche Jahreszeit. o fruto virá. Diese Früchte wird kommen. Cada estação, irmão, tem sua beleza. Jede Jahreszeiten hat ihre Schönheit. Cada estação tem o seu fruto. Jede Jahreszeiten hat Imagina, ihre Früchte. eu amo goiaba e jabuticaba. Ich liebe Guave und Jabuticaba. Da gibt es ja nicht. Se eu fosse comer o ano todo, Wenn eu ia wir enjoar. jeden Tag oder Quem ganze aguenta Jahr comer todo dia a essen, ich mesma werde nicht coisa? mehr mögen. Wer mag dann jeden Tag das gleiche essen? Lembra do povo do deserto? Maná, Erinnert der maná, Volk maná, maná, in maná, der maná, Wüste, maná. nur Maná. Só maná, maná, depois falou assim, não, agora eu quero carne. Jetzt will ich Eu quero Fleisch. carne. Ich will Aí ele mandou Fleisch. carne. Und hat Fleisch E o geschickt. povo comeu carne, Und der come carne, Volk come hat carne. Fleisch Depois gegessen. ninguém aguentou mais comer a carne. Und ich wollte nicht mehr Fleisch essen, weil so viel gegessen Então não hat. se preocupe Mach keine com o Sorgen seu fruto. mit deinen Se Früchten. você ainda não viu ele Wenn prosperar, du nicht das gesehen, dass gewachsen, hoje, em nome de Aber Jesus, heute, em a nome de nova Jesus, estação está chegando sobre a sua vida. Jahreszeit wird Eu profetizo na autoridade do nome desta palavra de Deus. Assim como Ezequiel creu, eu e você estamos crendo que o fruto virá. geglaubt hat, wir glauben, dass diese Früchte wird kommen. Porque, Senhor, nossa dependência, irmãos, Wir não é do Abhängigkeit sol, não é da chuva, exige não é do vento. vom Himmel, vom Sonne, vom Wind, vom Regen. É daquele que faz Ist com que as estações derjenige, frutifiquem. die Jahreszeiten Früchte geben kann. Que esse é o nosso Deus. Das ist unser Gott. Esse é o Deus que a gente serve. Das ist dieser Gott, den wir dienen. Esse é o Deus que a gente crê. Das ist dieser Gott, den wir dienen. E Ele está fazendo. E macht das. E quando eu e você Jetzt estamos hört mal zu aqui na jetzt. casa de Deus, Wir sind hier in der Haus Gottes. Ele está livrando a nossa família. Befreit unsere Ele Familie. está guardando aqueles que a gente não Bewahrt pode ver, unsere irmãos. Familie, die wir nicht sehen Tira a können. preocupação, a angústia, o medo, a Egal, die indecisão do Sorge, seu coração. dein Herz, alles, was dir schlecht fühlt, Irmão, se tu tem um macht filho, alles weg. teu Wenn du filho einen passa Sohn oder nessa dein Kind porta, hast, tu fecha a porta, wenn dein Sohn tu não durchgeht, consegue du mais machst so, acompanhar nada lá du kannst nicht fora. mehr begleiten, was draußen Tu macht. ensinou propósito, tu Tu ensinou hast tudo que é a palavra de Deus, irmão. Sein Weg Mas zu deinem Sohn mesmo gelernt assim, hat, aber eu falo por mim como mãe, ich não é rede über certeza mich, que eles não ich vão bin fazer eine aquilo Mutter, que é errado, eine nós não Mutter. Wir desejamos. wissen nicht, ob das was falsche Dinge macht, unsere Mas o Senhor fez Kinder. Wir cada wünschen nicht, livre. aber wir sind Nós somos frei. livres em Cristo Wir Jesus sind para frei in escolher, mas Cristo quando Jesus, was estamos wir base do entscheiden können. Evangelho, irmãos, a Bíblia diz lá em Provérbios, ensina o teu filho onde ele andar. In der Bibel E sagt, quando ele crescer, der não se Sprüche desviará. sagt, wenn du lernst, wenn erwachsen wird, wird nicht diesen Weg verfehlen. Voltando à porta. A Bíblia diz Die que Tür. o filho passa dessa porta, a gente não consegue Der chegar. Sohn geht durch diese Tür, du Mas kannst nicht mehr existe sehen. um Deus que Aber tem gibt es olhos ein de Gott, chama, de fogo. hat E por ein Auge toda mit parte Flamme. ele está. E ist überall. Minha amiga perguntou, Meine sua filha vai viajar, seus hat filhos gefragt, viajam deine para a Kinder escola, wird reisen, geht in der Schule, vai para o Japão. geht in Japan, Você não tem fliegt in Japan. preocupação? Hast du keine Sorge? Eu falei, Machst du keine não. Sorge? Nein. Você não tem preocupação de verdade? Eu falei, não. Machst du keine Sorge? Sag nein. Não, porque aquilo que eu não posso fazer, o Weil Senhor alles, was ich faz. nicht machen kann, der Herr macht es. De onde vem tanta confiança? So viel Vertrauen, woher Porque eu me kommt? entreguei naquele Weil rio. ich habe diesen Fluss Eu me nicht entreguei, irmãos, eu überlebt. me entrego todos os Ich dias. gebe Porque jeden eu Tag não diesen era Fluss. assim como eu Ich sou war hoje. nicht wie heute früher. Mas So. os meus joelhos me ensinaram a ser Aber mais meine íntimo do Knie Senhor. hat mich gelernt. A mich minha dependência com o Meine Senhor me fez Abhängigkeit mit enxergar Gott hat mich que eu não tenho Ich habe gesehen, controle de ich habe nada. ich kann nicht mehr nichts kontrollieren, von gar nichts. Ich kann Não gar nichts tenho. kontrollieren, ich habe nicht. Quem vai me garantir que eu, Wer kann mich que eu vou garantieren, chegar aqui à tarde dass e ich voltar heute viva? komme und dann heute noch lebendig bist, noch am Leben bin?
Mas eu creio Aber ich glaube, que algum dia, quando eu sair desta eines terra, Tages, wenn ich weg von eu dieser estarei Erde de Santos de bin, Santos, ich werde in der Heilige des glorificando a Heiligen. Deus, exaltando o seu santo Ich werde nome. seinen Namen erheben. Eu não consigo viver sem Ich kann depender nicht do Senhor. Leben E eu abhängig declaro que von Gott. você também tem essa Unabhängig von dependência. Gott. Du do musst diese Senhor, Abhängigkeit zum Gott haben, porque você vai ver mudança na sua weil du vida. wirst schon Veränderung in dein Leben sehen. Eu convido os obreiros Ich werde die aqui pra frente Mitarbeiter nach vorne zu kommen, para poder orar por cada um. damit alle für alle Todos hier se beten. levantem. Alle bitte aufzustehen. Todos Alle se levantem. Mitarbeiter, alle E Mitarbeiter. orem, orem. Vamos orar, igreja. Bitte, bitte Vamos wir. orar. Todo mundo pode vir aqui para frente para Vamos orar ao ali na Senhor. frente. Quem tiver uma causa que para Wer- você é impossível, wer jemand eine hoje eu declaro na autoridade do nome de Situation, Jesus ich que não werde vai in haver mais Autorität des impossível. Namens des Herrn, Porque was o unmöglich Deus do für impossível dich, está weil aqui, der Gott, der des derramando o Unmöglichen seu hier, rio de água viva.